Galera, hein? Top demais, olha só. Que legal essa rodovia aqui, galera. É a rodovia que vai para São Paulo, Curitiba. Entendeu? Polícia Rodoviária. Olha, esses cone é brabo, hein? Você viu esses cone? Tu passa em cima de um, eles te taca longe. Lembrando, galera, que hoje nós estamos indo para Santos. Estamos carregados de cevada.
muito, galera. Sempre eu tomo uma multa aqui. Pega, hein, galera. Meu Deus, esse radar pega, hein. Galera, seja bem-vindo ao canal, galera. Se você for novo aqui, se inscreve no canal. Beleza? Valeu! Pé de breque.